Aí galera, os caras vão cair o Guarani ali, ó. Deixa o portão fechado, né, que ele ia sair. Aí agora que o portão abre, o sinal tá vermelho pra passar. Aqui tá um calor que vocês não sabem. Tem galera quem chegou ali, ó. Nem tô acreditando, novo ônibus da Rio Doce. Uma das novas unidades que ela comprou.
Thank you.